Hoje é dia de ombreta aqui, ó. Hoje o Oscar não tá aqui, então quem tá no treino sou eu. É o fiel escudeiro Mohamed, meus amigos Ferrari, e a Bula, que é o meu pai. Aqui pra vocês. Bora lá. Setenta quilo cada lado aí, ó. Aqui é só na Irmandade, galera. Todo mundo se ajuda. Abração, curto. Até a próxima. Próximo. Ó. Tchau. Bora lá. Vocês vão acompanhar aqui, ó, hoje. Bom, o Julião é maior sim aqui, né? Ele falou que se eu estou achando isso ou o Julião é maior aí? Não, nem a pau. E amanhã, fala aí, vai ter uma surpresa pra galera? Acompanhe, vai ter surpresa boa pra vocês aí. Não posso falar, só acompanhe, vocês têm que ficar curiosos.
gang, Gucci gang, Gucci gang. Spent 5 racks on these double rings. Yeah, they look to hate. Mad because I'm probably getting paid. Do a feat to spend that money on some babe. And I need deals. Promise I'm better giving a real. When these singles start dropping, I'm giving you every feel. Your wounds will be getting healed. Some music giving you chills. And every rap motherfucker getting killed. No bullshit. Pulling every angle and sucking this little bullpen.